Nós estamos num parque urbano que, denominado José Isidoro Guedes, embora esta denominação seja, pelo menos do conhecimento do grande público, relativamente recente. Antes disso, o espaço era conhecido como Alameda de Lamego. Ora, a história deste parque prende-se com uma ação filantrópica de um importante capitalista português, José Isidoro Guedes, que por volta de 1850, resolve adquirir acerca do convento de Gracianos. Os conventos tinham sido extintos, o convento de Gracianos, a sua sede era no espaço onde hoje está a Câmara Municipal de Lamego, e este terreno fazia parte acerca do dito convento. O José Isidoro Guedes, na altura, par do reino, um homem que tinha enriquecido com o negócio dos tabacos, adquire este espaço com o propósito de repovoá-lo com espécies florestais que viessem dar uma frescura maior à zona, já que se sabia que ia ser construído um hospital de Lamego. E numa perspectiva que se pode considerar higienicista, junto aos hospitais, entendia-se na altura que devia haver bosques e árvores frondosas para purificarem o ar. O dito José Isidoro Guedes, julgo que ele já tinha sido elevado ao título de nobreza como Visconde de Valmor, mas não tenho a certeza, mas eu julgo que já na altura quando ele toma esta decisão, não, ou melhor, é de certeza, ele já era Visconde de Valmor. O José Isidoro Guedes adquire uma série de espécies exóticas e envias de Lisboa para Lamego, num itinerário algo singular, porque elas vieram de barco até ao Porto, depois de Porto vêm à Régua, na altura não havia de comboio, por isso as caixas com as plantas para serem replantadas vieram no barco Rabelo e depois subiram por carros de bois até aqui a Lamego, uma série, dizia eu, de árvores exóticas para que fossem plantados neste espaço. Entre essas árvores vêm eucaliptos e ainda se podem ver, ainda há um ou outro aqui no espaço, que eram árvores desconhecidas da região. Aliás, julgo mesmo que foram os primeiros eucaliptos a serem plantados na região do Douro, foram aqui os de Lamego. O eucalipto é uma árvore oriunda da Austrália, como se sabe. Chegou a Portugal por volta de 1854, 1855, os primeiros eucaliptos, e tendo em conta que a plantação aqui das árvores foi por volta de 1868, porque assim, possivelmente estes foram os primeiros eucaliptos plantados em Lamego. A intenção na altura era uma espécie florestal cara, e a intenção era dar dignidade florestal ao espaço. Vieram também cedros do Líbano e outras espécies. Procedeu-se à plantação das ditas árvores. O José Isidoro Guedes, na altura, também envia uma fonte em mármore
que ele tinha conseguido que a Câmara de Lisboa lhe cedesse, que era uma fonte que, quando foi feita a requalificação do passeio público e a construção do atual Teatro Dona Maria, junto ao Rossio, a fonte foi desmontada e ele conseguiu que a Câmara oferecesse essa fonte, e ele também remete a fonte para ficar no parque. Honestamente, eu não sei onde é que está a fonte, penso que desapareceu, mas isso aqui em Lamego é frequente, as pedras desaparecerem. Mas, de qualquer forma, por volta dessa data que eu referi há pouco, 1868, o parque começa a ser, as árvores começam a ser plantadas. Começam a ser plantadas e deu-se um fenómeno extremamente singular, que depois do parque já ter as árvores plantadas, numa noite, desconhecidos destruíram toda a plantação, o que só encontra explicação no facto de José Isidoro Guedes não ser uma pessoa algo polémica para alguns dos residentes então de Lamego. Isto porquê? Porque ele era da maçonaria, e em Lamego nunca houve uma grande ambiência favorável aos homens do avental. Houve mais ambiência para os homens do crucifixo, e tudo aponta que foi uma retaliação de ordem política à destruição do parque. Mas o Visconde Valmor não desistiu e manda uma segunda remessa de árvores, não é? E tendo conseguido que as forças policiais fizessem uma segurança durante o tempo em que as árvores iam, por isso foi uma segurança longa, conseguisse que as árvores iam crescendo, o parque acabou por se constituir. Já no século XX, nos inícios do século XX, as autoridades municipais nunca deram grande importância à limpeza do parque, e a pouco houve uma certa degradação, e eu lembro-me que quando, em 1957, 58, quando estudei aqui na escola que fica em frente ao parque, era quase considerado, havia alguma inconveniência em as pessoas atravessar o parque, sobretudo as raparigas, porque era considerado um espaço propício a cenas de depravação. Reparem, depravação em 50 ou 59, não é? Nem pensar trazer uma namorada para o parque, porque isso era considerado uma absoluta perda de virtude, né? Perdiam competência caso fossem vistas de mão dada a passear aqui no parque. E houve, de facto, um grande propósito de manter o parque. O parque existia, mas não o preservar, quer dizer, deixar que espontaneamente ele fosse desaparecendo. Só quando foi edil aqui de Lamego, quando foi Presidente da Câmara, o Rui Paulo Valadares, é que o parque mereceu uma requalificação, que tem o aspecto que hoje tem, em alguns casos controversa, mas de qualquer forma houve um grande esforço de reabilitar este espaço, que é extremamente agradável, é um dos espaços mais agradáveis da cidade, porque é uma mancha verde muito interessante, vislumbra-se aqui o Santuário dos Remédios, toda a Mata dos Remédios, e tem a singularidade de ter, de permitir ver, de facto, aquilo que hoje já se pode considerar um objeto de interesse histórico, que é o eucalipto, talvez mais antigo, da região do Douro. Um aspecto interessante que eu ainda me recordo nos anos 50 de ver aqui neste parque é a existência de um urinol, chamemos-lhe assim, um urinol, não chamemos, é mesmo o nome que se dava, feito em ferro forjado e chapa de zinco, que existia à entrada do parque. Foi demolido exatamente quando foi da obra de requalificação. Essa circunstância também contribuía para que, pela função que tinha esse equipamento urbano, não fosse muito aconselhável
a jovens estudantes liceais passarem perto do local, não é? Era também, de certo modo, uma espécie de guardião para evitar que a passagem... Mas como havia muitas residentes, na altura do meu tempo de escola, havia muitas raparigas que andavam ali no então liceu, que residiam na Rua da Seara, a circunstância de não atravessarem a dita Alameda obrigava-as a fazer um percurso mais extenso, e por isso, por vezes, ao arrepio das orientações que havia de não passarem a Alameda, elas mesmo, em grupo, e com muito temor, vinham em conjunto, em grupos, tipo bandos, e atravessava a Alameda, não é? A Alameda é também um espaço para que os jovens do sexo masculino organizassem determinadas iniciativas próprias da pré-adolescência e da adolescência, sei lá, não tanto jogar à bola, mas fazer experiências esquisitas, atirar os mais frágeis à tal taça que na altura existia, e para quem tem memória desse seu tempo de liceu, Alameda, de facto, é um espaço importante, era um espaço importante de transgressão, era um espaço de transgressão, mas era um espaço importante. Há razões porque os diversos autarcas nunca acharam importante apostar na sua requalificação. Eu não as conheço, não sei porque é que isso aconteceu, mas devido a essa memória de que o espaço não era local onde as famílias se pudessem fruir, levou a que ele fosse praticamente abandonado, e foi de facto muito importante que, quando o Rui Paulo Valadares foi Presidente da Câmara, ele tivesse tido a coragem de requalificar o espaço, transformando na aprazabilidade que tem hoje, não é? Na